no sinalzinho aqui, o 3 com 15. Não. Deixa eu ver. Parece de alguma ferramenta ou não. Aramezinho. Lá da cerca aqui vai ser pior, né? Vai ter muita aranha. Bom, esse aqui acabou de dar o sinal. Cano 17. Eu acredito que seja a parte central de um canivetinho. Deixa eu ver o que foi aquela ponta. Onde tem costuma ter uma argolinha aqui para prender, alguma coisa assim. Ou a parte central do canivete, a lâmina saiu daqui assim. Né? É. Tava bem especial no KV, bateu 17. Legal. Por isso que quando o sinal pipoca, negativo, positivo, negativo, positivo, fica doido. Vai pro alto. Sobe lá no 24. Desce lá no menos 2, menos 3. Eu não gosto de cavar. Tá vendo? Muito araminha já sai. Eu tô evitando. Bateu no 17. Foi pro negativo. Subiu pro 24, 32. Oscilou assim. Melhor nem cavar. Certo? Um sinal igual o outro aqui, ele também bateu no 8, tum, tum, tum. Então eu vou cavar de teimosia, mas provavelmente vai ser a mesma coisa. Mexeu porque ele tá mais superficial. Aqui sim. Ó. Só pra comprovar o que eu falei. 8, 9, 7. Muitas vezes vai ser embalagem de suco, vai ser maço de cigarro, vai ser lacre de maionese, vai ser esse material que tem um alumínio bem fininho. Então vale a pena às vezes até excluir ele, dependendo da parede que você está usando. Excluir ele é uma boa opção. Eu não vou excluir, não, vou deixar. E quando bater 8, 9. Eu já pulo fora, né? Melhor. Bora pro próximo. Um sinal bom aqui. Ele oscila um pouco. Esse aqui tá parecendo som. De boa. Curto um pouco, mas ele dá bem estável no 14. Ó, eu já bati em alguma coisa. Uma cepa de um ferrão. Tá vendo? Vamos ver se era só. Thank you.
vou continuar só picando aqui. Mas eu não vou tirar não. O ferro eu vou deixar mais ali pra baixo. Certo? Bom pessoal, sinalzinho 20, 22 aqui, sem oscilar pro negativo. Tá bacana. Tubo de cola para cano. Bom, voltando agora com um sinal bem gravezinho. 23, 27. Mas não oscila para negativo não, isso é um bom sinal. Tampinha no lacre. E uma lata. Fazendo 18 aqui. 17, 18. Tanto assistente. Ficou do lado do pau ali. Já vai dar pra ver com o ponteiro agora. Assim, parece um cano. Tamanho do cano. Objeto pequeno, quando movimenta no ponteiro ele já logo some. Por isso que deu com esse nosso estudante, ó. Veio até com a minhoca de brinde pra testar. Uma canequinha. Uma peça. Ó, tem dois rebites aqui, ó. Aqui tá aqui. Não sei do que se trata. E a canetinha. Pode mexer. Bom,
caminhão todo drenado ali. Um sinalzinho 15 aqui. Tempo tem isso, tá aqui. E vai ser um dos Ford, dentro de graças. Vou fazer uma raspagem pra ver. É, era amarelo, tá vendo? Esse é um tratorzinho aqui da fazenda. É isso aí. Bom, acabei de tirar essa aqui, galera. Diferentaça, viu? Não sei se era suporte de alguma coisa, tá vendo? Tem dois parafusos aqui para fixar. De ferro. Tem uma outra coisinha aqui, um parafuso aqui. Pode ser do farol, né? Pra terra, alguma coisa assim. Certo? E pode ser também alguma coisa que prende assim. O carcaçal, uma vela, alguma coisa, né? Não sei. Essa eu achei interessante. Bem legal mesmo. Se alguém souber aí, eu acredito que possa ser uma luminária, né? Muito legal mesmo. Valeu. Mais um alvo. Aqui também. Dobradiçazinha. Bom, final 16, 17 aqui cravado. Geralmente esse eu me deixo passar. Opa! Fica de mula aqui nos olhos aqui. Só limpando pra saber, mas parece que ela tem 7, hein? Ó, que da hora, hein? Valeu! Vou bater com um de 15 aqui agora. Tá tendo 15. Ó. Essa aqui é bolança mesmo. Ó. Tô desfazendo, né? Não bateu. Estado que ela chegou, hein? Ó. Só uma tichagem pequena mesmo. Vou tirar uma panelinha, né? Ou uma marmitinha. Galera, tá dando meia hora, meio de meio, cheguei aqui, era umas 8h30, 9h. É, vou só passar um resumo breve aqui dos achados, porque eu vou subir o cartalão, ainda tem que andar bastante. E chegando lá, às vezes se der mais algum sinal eu volto. Mas legal mesmo foi essa ferradura que aparenta ser de 7 cravos, pode ser que eu estou enganado, pode ter mais um aqui, ó. É, vai dar uma vez com vocês aqui. Vocês não ficam sabendo. Ah, é 8 cravos. É, mas é bem legal. Antigaça. Perdeu o bico. Muito tempo no sol. Esse canivetinho aqui.
sobre só a lata de dentro e o acabamento, né? O acabamento dele é de bronze, por isso que deu um sinal bacana. Essa peça aqui, que deve ser de trator, alguma coisa assim. Uma caneca, uma marmitazinha, a tampa de marmitazinha, um alumínio retorcido, uma dobradiça, uma peça sem ter como identificar, inchadinha da época do onça, né? Uma lata, uns pregos, uns tampa de coisa, né? Tampa de lacinho apagado e tubinhos, vários tubinhos, tampa de espaço do mato, talvez, e com certeza, apesar de não ter saído moeda, né? Só essa peça aqui, que eu acho ela massa demais. E parece ser alguma coisa de luminária ou alguma coisa assim. Depois vou dar uma pesquisada para descobrir o que é, né? Foi bem interessante. E a ferradura também gostei pra caramba. Essas duas eu levo, faço na eletrólica, limpo e pesquiso. As outras vou deixar num cantinho, né? Porque eu nem tenho espaço para ficar carregando essas coisas. Mas valeu. Paisagem muito bonita. Olha pra vocês verem. Tem um gavião tomando uma água aqui. Tem esse brejinho aí. Café lá, eu dei uma passada no café, achei que ia dar certo. Não deu muito certo não. Mas se você ainda não é inscrito aí no canal, aproveita e já se inscreve. Dá um joinha pra gente, não deixa de comentar, que ajuda muito, né? E se tiver algum outro sinal no caminho até o carro, às vezes eu já volto com vocês e vou deixar a câmera no ponto e vou ir detectando até o carro. Demora um pouco chegar lá, mas vamos que vamos, né? Thank you.